Nós nunca dissemos, nem na anterior legislatura, nem encontrará neste programa de governo, que nós não esperamos incremento também das receitas fiscais em virtude do dinamismo económico e do crescimento económico que nós temos observado na região autónoma da Madeira. E isso também foi sempre dito a cada orçamento regional que foi aqui trazido, em que nós anunciávamos uma nova redução de impostos, que estimávamos que aquilo seria impulsionador da atividade económica, que seria impulsionador do crescimento e da criação de novas empresas e que seria impulsionador do aumento da população ativa em emprego e da redução da taxa de emprego, que é precisamente aqueles números que nós temos e estamos a enfrentar neste momento. Portanto, Sr. Deputado, sim, é verdade, nós estamos a ter mais receitas fiscais. Mas também é verdade que estamos a canalizar essas receitas fiscais para onde elas são mais precisas. E, portanto, foram mais 70 milhões de euros para reforçar o sector da saúde e o aumento dos preços que o sector da saúde também está a enfrentar. Os medicamentos estão a ficar mais caros e, portanto, estamos a valorizar as carreiras da saúde, estamos a valorizar as carreiras da administração pública, só em estimativa também do apoio que estamos a dar nos combustíveis. A nossa estimativa é que vamos ter menos 40 milhões de euros de receita de ISP até o final do ano e, portanto, Sr. Deputado, é isto que nós estamos a fazer. Os madeirenses sabem estes impostos para onde é que estão a ir e sabem que, com este Governo Regional, tem o compromisso que este caminho é para percorrer. Nós vamos continuar a reduzir os impostos, vamos continuar a reduzir o IRS e vamos continuar a estimular a economia e esperemos que sim, que a economia continue a crescer e que a receita fiscal da Região Autónoma da Madeira também continue a crescer.